pôr do sol bacana, né? Verdade. Mas, cara, ouvi dizer que o sol vai morrer um dia. Eu nem sabia que ele tava vivo. Acho que não, mano. O sol é lava pura. Opa, na verdade não é bem assim não, tá? Porque o Sol é uma estrela, mas vai demorar muitos anos para ele parar de brilhar. E por que o sol brilha? Bom, na verdade é uma longa história. Mas ele brilha principalmente porque nele ocorre um processo de fusão, que é quando os átomos se chocam e se fundem. E olha lá, parece um episódio de Dragon Ball Z que eu assisti. Legal, mas quem é mãe das estrelas? Bom, as estrelas não possuem mães. Elas são geradas a partir de gases e poeiras que têm abundância no nosso universo, que se comprimem em gigantes nebulosas. E as tais nebulosas são um berçário. São os berçários para tudo que existe no universo. Mas depois disso, o que acontece? Bom, acontece a sua fase inicial de formação, a protoestrela. E por causa de suas reações termonucleares, ela vai ficando cada vez mais densa e mais quente. Bom, vocês lembram daquela fusão que eu falei antes? Sim. Então, as estrelas em toda a sua fase de vida, toda a sua vida longa, ela continua fazendo, querendo ou não, o seu processo de fusão. Mas como acontece? Lembro de Dragon Ball, os personagens se fundiam só. É assim que acontece? Bom, é quase isso. Bem, nessa fusão que ocorre dentro do núcleo da estrela, precisamos sim de dois personagens nessa história. No caso, dois átomos de hidrogênio, pois o hidrogênio é o elemento mais abundante do universo. E como você disse, Isaac, igual no Dragon Ball Z, os dois elementos se fundem e formam um só. Nessa situação, forma-se o hélio, e a partir do hélio vai se fundindo outros, mais outros, mais outros elementos. E daí o Sol vai gastando a sua energia, o que determina quanto tempo as estrelas vão viver. Então, quer dizer então que as estrelas têm um fim? Sim, tudo no universo tem um fim, mas o fim das estrelas pode ser um pouco turbulento. Como assim turbulento? É que a estrela não tem bem um fim. Ela se transforma em alguma outra coisa e essa transformação não é bem tranquila. Pô, mas como uma estrela pode se transformar em outra coisa? Uma estrela é uma estrela, mano. Mas tu não viu, mano? As estrelas viram buracos negros, cara. Não é verdade, Kel? Em parte você está certo sim, Newton. Algumas viram sim buracos negros, mas outras não viram buraco negro. Tudo vai depender de sua massa. As estrelas como o nosso Sol, por exemplo, ela passa pela gigante vermelha, aí depois vai para super gigante vermelha, e logo após ela ejetará sua camada externa, que origina uma nebulosa planetária. E o seu núcleo se transformará em uma anã branca. E, dependendo, pode ser que o núcleo também se transforme em uma anã negra, logo após a anã branca. Anã? Então quer dizer que a estrela é bem pequena? Isso mesmo, podemos dizer que uma estrela bem velhinha, muito pequena e muito pesada, se nós pudéssemos pegar ela, um pedaço dela, com uma colher de chá, um pequeno pedacinho, ela pesaria toneladas. Uau! Coitada dessa colher! Como eu disse, tudo vai depender de sua massa, a massa da estrela. Se a estrela tiver 10 vezes a massa do Sol, por exemplo, ela vai ser uma supernova, que depois de ter fundido vários elementos em seu núcleo, finalmente chegará ao ferro. Uai, mas o ferro é o último elemento que a estrela funde. Sim, Newton. O ferro é o último elemento a ser fundido no núcleo. E ao chegar nessa fase, as camadas externas são atraídas para o núcleo, e desabando sobre ele com uma força extrema, causando uma grande explosão, muito grande, que libera toda a camada externa para o espaço, toda aquela camada que foi bem trabalhosa a ser criada. E essa explosão é um espetáculo muito belo mesmo. Se procurar no YouTube, vale a pena ver. E muito importante para o universo também, porque é por causa dela que surgem vários elementos importantes no nosso universo. Mas dessa explosão sobra alguma coisa? Está sobrando sim. E só para explicar novamente, a massa do objeto vai determinar seu destino final. E se a massa tiver duas ou três vezes menor que a do Sol, ela vai ser uma estrela de nêutrons. Mas se for maior, se for mais vezes mais denso que o Sol, vai girar um buraco negro. Mas só será um buraco negro se antes da explosão da supernova a estrela tiver mais do que 25 massas solares. Que legal, não sabia que isso tudo acontecia com as estrelas. Tá bom, galerinha, eu vou ter que beber uma água ali. Já falei demais, vai que a garganta tá seca. Um segundo. Tchau, Kyo. Ele explica melhor do que Celsius e Fahrenheit. Fortnite? Não, depois eu que sou o burro. Sou inclinado a concordar. Não há dúvida sobre isso.
Entendi agora porque o sol não é lava. Sim, nunca se deve passar desinformações assim. Certo, certo. De tarde eu tenho que ajudar minha mãe a buscar a cesta base. Tudo bem, vou indo também. Ah, voltei. Ué, cadê Isaac e Newton? Já saíram? Isso não tá no roteiro. Ah, beleza. Bora seguir o baile. Esse é o vídeo, então fique com isso. Vai ser os créditos agora, então tchau. O editor vai fazer o resto. Tchau pra vocês também. Obrigado por ter assistido.